Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Neste vídeo, nós vamos saber como copiar o tom do cabelo da atriz Juliana Paz. O look que ela está na novela A Força do Querer, a tão famosa Bibi Perigosa. E só para não perder o costume, já peço seu like, se inscreva nesse botão vermelhinho aí para fortalecer o nosso canal e a nossa amizade. E o cabelo de Juliana Paz, com mechas douradas em um tom quente, é ideal para iluminar os fios e ele nunca sai de moda. E o melhor, ele combina com todos os tons de pele. E vá maratonar a playlist Cabelo das Famosas, que lá você com certeza vai encontrar como fazer o cabelo da sua famosa preferida. E para te inspirar, eu vou deixar aqui no card um vídeo de passo a passo de como fazer mechas ombré. E exatamente desse modo que foi feito as mechas do cabelo de Juliana Paz. E fica agora com antes e depois deste vídeo. Agora nós vamos saber como chegar no tom do cabelo de Juliana Paz em A Força do Querer. E as mechas ombré foram feitas em toda a extensão do cabelo, deixando a raiz de 4 ou 5 dedos mais escuras, e as mechas do contorno do rosto chegaram próximo da raiz. E quem está com o cabelo escuro, com tinta ou natural, vai direto as mechas. E a descoloração dessas mechas loiro dourado quente foram feitas com um X de 30 volumes e o seu fundo de clareamento é o 8 e a tonalização é com 8.1 mais o 8.3, 50% de cada e o X de 10 volumes. E para quem tem os grisalhos nos fios e quer cobrir, como o fundo do cabelo está escuro, é só usar o 6.0 ou o 7.0 com o X de 10 volumes. E para quem está com cabelo com coloração vermelho ou ruivo, nós temos que fazer uma decapagem, que na verdade é uma descoloração. Mas antes, nós vamos fazer dois testes de mecha. Um com OX de 20 volumes e outro papelote com OX de 30 volumes, para saber até onde a gente pode descolorir esse cabelo, se ele não vai quebrar, se ele não vai ter corte químico. E tudo isso a gente vê nesse teste de mecha. E após essa descoloração, nós chegamos no fundo de clareamento 6, que é aquele laranja mais fechado. E em seguida, como esse fundo de cabelo está escuro, nós vamos tonalizar com 6.1 e OX de 10 volumes. E esta é a primeira etapa. E a segunda etapa vão ser feitas as mechas ombré em um tom dourado quente. Mas entre a primeira e a segunda etapa, dê um tempo de pausa de 1 ou 2 meses para que nesse meio tempo o cabelo possa se recuperar. E para as loiras que já estão com mechas descoloridas no cabelo e quer se adotar este look da atriz Juliana Paz, e para te inspirar, eu vou deixar aqui no card um vídeo de passo a passo de escurecendo loiro com a técnica de ombre hair. Tudo a ver com este vídeo, né? E para escurecer o fundo do cabelo, nós vamos usar o 6.7 mais o 6.1, 50% de cada e o X de 10 volumes. E as mechas que sobrarem fora do papelote, como elas já estão descoloridas, mas elas estão em outro tom, nós temos que fazer uma limpeza de cor, a famosa shampoozada, em seguida tonalizar com este novo tom loiro dourado quente. Meus amores, me sigam no Instagram, Alessandra Velay, que lá também dou muitas dicas de cabelo e eu tô sempre por lá. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.